Seu objetivo é trabalhar em equipe para alcançar a próxima sequência. Marque pontos antes que o tempo acabe. Disponíveis. Alvos disponíveis. Assassinato. Sincronia alcançada. Tempo extra. Assassinato B.
disponíveis. Assassinado. Tempo extra. Peguei você! Novos alvos disponíveis. Disponíveis. Disponíveis.
Capitão M! Assassinatos duplos. Novos alvos disponíveis. Hora do capitão. Novos alvos disponíveis. Nova sequência alcançada. Tempo extra. Esse é... Novos alvos disponíveis. Eu vou esmagar você. Você foi atordoado. Alvo extra. 30 segundos restantes. Novos alvos disponíveis. Alvo assassinado. Tempo extra. Trinta segundos restantes. Dez segundos restantes. Sua equipe alcançou a 19ª sequência. Seu objetivo é trabalhar em equipe para alcançar a próxima sequência. Marque pontos antes que o tempo acabe. Nova sequência alcançada. Tempo extra. Onde assassinatos duplos. Nova sequência alcançada. Tempo extra. Novos alvos disponíveis. Thank you.
Maldito seja! Anti-assassinatos duplos. Novos alvos disponíveis. Sequência alcançada. Tempo extra. Maldito seja! Anti-assassinatos duplos. Novos alvos disponíveis. Para nós, famosos, louvado seja o rei! Novos alvos disponíveis.
extra. Novos alvos disponíveis. Sequência alcançada. Tempo extra. Novos alvos disponíveis. Tempo extra. Novos alvos disponíveis. Peguei você agora! Novos alvos disponíveis. Novos alvos disponíveis. Peguei você agora. Aqui está ele. Sequência de assassinato. Sincronia alcançada. Tempo extra. Novos alvos disponíveis. Sucedido. Assassinatos duplos. Novos alvos disponíveis. Alvo extra assassinado. Tempo extra. Nova sequência alcançada. Tempo extra. Novos alvos disponíveis. Assassinatos duplos. Novos alvos disponíveis. Assassinatos duplos. Novos alvos disponíveis. Não.
disponíveis. Alvo extra assassinado. Tempo extra. Sequência alcançada. Tempo extra. Novos alvos disponíveis. Disponíveis. Trinta segundos restantes. Extra. Novos alvos disponíveis. Toma essa. Você foi atordoado. Assassinatos duplos. Novos alvos disponíveis. Assassine o alvo extra. 30 segundos restantes. Alvo extra assassinado. Tempo extra. Extra. 30 segundos restantes. Alvo extra assassinado. Tempo extra. Novos alvos disponíveis. 30 segundos restantes. Novos alvos disponíveis. É hora de
disponíveis. Segundos restantes. Surpresa! Alvo extra assassinado. Tempo extra. Novos alvos disponíveis. 30 segundos restantes. Sequência de assassinatos. 5.000 alcançada. Tempo extra. De assassinatos duplos. Novos alvos disponíveis. Civil assassinado. Molenga! Extra assassinado. Tempo extra. Novos alvos disponíveis. Covarde! Sequência alcançada. Tempo extra. Quádruplos.
Ritmo de assassinatos triplos. Última sequência. Assassine os alvos finais. Sua equipe concluiu a sessão de jogo de Matilha de Lobos.